Olá pessoal, eu sou o Ronaldo, PCNP de Língua Portuguesa, anos finais do Ensino Fundamental da Diretoria de Ensino Região de Taquaritinga. A nossa ideia hoje é nos aprofundarmos um pouco mais sobre tipologias e gêneros textuais. Vamos lá? Pensando em gêneros, tipologias, também conhecidos como capacidades linguísticas discursivas, e já estão no nosso conhecimento e na nossa mente todas essas tipologias e esses gêneros. Mas como a ideia é nos aprofundarmos, faremos aí uma pequena reflexão, um pequeno pensamento para que retomemos isso em nossas aulas, em nosso cotidiano escolar e na aprendizagem dos nossos alunos. Então vamos lá, a primeira. Narrar, capacidade de contar, de criar histórias reais ou de ficção. Essa tipologia está presente nos contos, nas fábulas, nos romances e etc. A próxima, relatar, capacidade de contar acontecimentos vividos pelo autor ou por outro. E aí nós vemos essa capacidade em relato de viagem, relato autobiográfico e etc. Argumentar. O nosso grande desafio, os nossos alunos precisam argumentar. Vamos lá então. Capacidade de tomar posição diante de um acontecimento e sustentar sua posição. Importante na argumentação, refutar a posição de outros, negociar com os seus oponentes. Essa capacidade é usada principalmente em debates orais, artigos de opinião, carta de leitor e etc. Pensemos agora então no expor. Que é o expor? Capacidade de registrar e demonstrar conhecimentos, saberes obtidos por meios de estudos e pesquisas. Encontramos essa capacidade predominantemente em conferências, artigos científicos, verbetes de enciclopédia, seminários e textos que circulam no nosso dia a dia, entre outros. Descrever ações é a capacidade de dar instruções e fazer prescrições. Esta capacidade é usada predominantemente em receitas culinárias, regulamentos, regras de jogo, receitas médicas e etc. Olha lá, pensemos então, essas capacidades são instrumentos usados pelas pessoas em todas as situações de comunicação em que se envolvem. Lembremos, pessoal, desde o momento em que a gente levanta até o momento em que a gente vai para a cama, estamos no, nos comunicando o tempo todo. Interagimos com as pessoas e com a sociedade em que vivemos. Então, pensemos nessas capacidades discursivas, nessas tipologias e nesses gêneros presentes nas nossas atividades do dia a dia. Olá, os gêneros são instrumentos de comunicação. É por meio dele que usamos a língua. Quando alguém se apropria de um gênero de discurso, ao mesmo tempo está desenvolvendo capacidades individuais de uso desse gênero. Quanto mais gêneros são apropriados, mais capacidades de usar a língua. Olha lá, os gêneros presentes no nosso dia a dia. E o ensino de língua portuguesa, mediante os gêneros e as tipologias textuais? É a centralidade dos textos e dos gêneros textuais. O ensino de língua portuguesa passa pelos gêneros e tipologias textuais. O que isso significa? O que isso quer dizer? Que o ensino da língua portuguesa precisa continuar contextualizado, articulado ao uso social, a língua como elemento de comunicação e compreensão do mundo. Da mesma forma, a sociedade também passou por transformações e evoluiu, sofreu alterações, principalmente com a tecnologia.
E a língua portuguesa não está distante disso. A língua portuguesa reflete esse avanço e se manifesta principalmente em dois aspectos: a presença de textos multimodais popularizados pela democratização das tecnologias digitais e as questões do multiculturalismo, ou seja, uma demanda da política da contemporaneidade. Não estamos sozinhos, isolados, vivemos em constante comunicação com as pessoas. E na sala de aula, para que aprender isso? Vamos trazer então as tipologias e os gêneros para a nossa aula. Olá, as habilidades estão agrupadas em quatro diferentes práticas de linguagem: leitura, produção de textos, oralidade e análise linguística. Temos aí um novo currículo paulista e temos uma nova base curricular comum. Precisamos trazer os gêneros, então, para a nossa sala de aula. Ao utilizar os diversos gêneros textuais, a escola contribuirá para uma nova perspectiva no processo da leitura, da escrita e da produção textual, tornando um aluno leitor e escritor competente e crítico. Ao nosso aluno sendo formado dentro das nossas escolas, pelos nossos professores e por meio das tipologias e gêneros textuais. Na sala de aula, o desafio, o grande desafio, qual é? Para o ensino de língua portuguesa, é trabalhar com essa diversidade textual, explorando de forma aprofundada o que é peculiar de cada gênero específico, tendo em vista o uso em situações diversas. Mais uma vez, pessoal, o gênero a serviço da comunicação, a serviço do entendimento, a serviço de se estabelecer como pessoa que pensa, reage, interage e se coloca dentro do mundo atual. É preciso que os estudantes percebam a finalidade do texto, bem como os recursos linguísticos usados e o efeito de sentido que visam provocar. É preciso, muitas vezes, que eles, os estudantes, identifiquem quem está falando no texto, para quem, em que situação e com que objetivo. É preciso que percebam a ironia ou o humor quando o autor lança mão desses elementos. É preciso que a metáfora seja compreendida metaforicamente. É preciso estabelecer a relação entre o texto e os recursos não linguísticos usados no texto, entre muitas outras operações de construção de sentido que o leitor precisa fazer para compreender o texto. Queridos professores e colegas de trabalho, quantas habilidades e quantas competências precisamos desenvolver nos nossos alunos, né? E essa é a nossa tarefa: fazer com que o aluno compreenda o texto, estabeleça a relação com ele, se posicione, entenda o que está lendo e possa transmitir ao outro aquilo que leu, seja de forma oral, seja de forma escrita, mas sempre demonstrando o conhecimento adquirido em função daquilo que tentamos ou ajudamos o aluno a construir dentro desse texto. Pensemos então na nossa atuação como professor, como mediador de conhecimento, lembrando que os gêneros e as tipologias estão presentes em todo o texto, lembrando que os gêneros e as tipologias estão presentes na nossa aula, que é por meio dessas capacidades discursivas, desses gêneros e dessas tipologias que circulam no dia a dia, que os nossos alunos precisam e merecem adquirir conhecimento. Espero que tenha contribuído um pouquinho mais para que possamos iniciar essa nossa conversa sobre tipologias e gêneros textuais dentro da nossa aula. Até breve!